e estruturas começam a ser montadas para atender essas pessoas. A chuva deve cair intensamente até amanhã e, diante desse cenário, o governo do estado fez uma reunião na sede da Defesa Civil nessa manhã para traçar estratégias, olha só. Autoridades do governo catarinense se reuniram na sede da Defesa Civil para discutir os próximos passos para lidar com mais uma semana de chuvas no estado. Até o momento, duas mortes foram registradas no município de Taió. A situação é crítica, né? Tivemos mais dois óbitos, duas senhoras que tentaram atravessar Taió. As barragens estão sob controle, né? José Botê está com 42% da sua capacidade, Taió 59% e Tuporanga 62%. Chuvas continuam intensas. Infelizmente, o prejuízo na agricultura com granizo, no meio oeste, enfim, já passou de 3 bilhões, só na agricultura, né? Se for computar tudo, passa de 5 bilhões já. Como ocorreu em outubro e vem se consolidando essas chuvas, isso vai dar um prejuízo para Santa Catarina incalculável. 180 municípios de Santa Catarina foram atingidos pelas chuvas, destes 23 já decretaram situação de emergência. Como uma medida de contenção, o governo de Santa Catarina fechou as comportas das barragens de Taió e Ituporanga. E até o final desta sexta-feira vai operar também as de José Boatê. A gente vinha trabalhando no intuito de esvaziar ao máximo as barragens, de forma que elas pudessem captar toda a água que viesse. Isso foi feito. E ontem, a partir de 7h50, nós começamos o fechamento das barragens. Nos eventos de novembro, nós temos 23 novos municípios em situação de emergência, aqueles em calamidade. E essa situação, com as chuvas, é possível que haja mais municípios decretando calamidade e pedindo apoio ao governo do estado. 15 abrigos foram abertos em municípios do estado. A prioridade da Secretaria de Ação Social é garantir que os desabrigados e desalojados recebam alimentos e cestas básicas. É importante que ontem de tarde já tinha 15 municípios com abrigos abertos, né? E o que o governador prioriza é que não falte o alimento dentro dos abrigos. Então nós estamos fazendo todo um levantamento para encaminhar hoje colchões e cestas básicas, mas que daqui para frente, até quando estartar a previsão de chuva, que baixarem os rios e as famílias voltarem para casa, que elas não ficam sem alimento dentro dos seus abrigos. Com risco alto para alagamentos e deslizamentos de terra, a orientação é para evitar as áreas de risco. Em algumas áreas nós tivemos, para ver a quantidade de chuva, nós tivemos também um tornado em Itá, já confirmado. E as chuvas permanecem em todo o estado, mas basicamente, pelas previsões, nós temos uma região no sul, que vai ser muito impactada, o Planalto e Oeste, e o Vale do Itajaí ainda está sendo do impacto.